Bom, olá pessoal, bem-vindos, eu sou o Dan Robinson, antes de mais nada, deixa o likezinho, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo, custa nada, de graça. E hoje vamos falar sobre uma arma, né? A Ignis. Tem a Ignis normal, opa, não tem nenhuma. E uma Ignis White. Gente, é o seguinte. Ai, ai. Ó, a Ignis normal, você vai encontrar no dojo, no seu dojo, tá? No seu clã, na verdade, né? Olha só, olha o crítico dela, 2.0, presta atenção. Status 27 e Igno 33, certo? Agora, se eu venho aqui na White, o crítico 2.5, status 29, Igno 35. O que acontece, gente? Você pode comprar isso aqui também, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui no site. O BP não é cara, tá? Mas se você puder comprar, deixa eu mostrar aqui no monitor 2. Monitor 2. Aqui, ó, seguinte, tá? Estamos aqui, ó, Igno White, tá vendo? É só o BP dela. Vou dar um OK aqui, ó. Eu tô no Warframe Market, tá? O pessoal tá vendendo por 3 platina, 3, 4 platina, tá vendo? Não é caro. Só que tem alguns dojos que tem. E o cara não compra nada, às vezes compra uma platina, tá? Então, até você pode chegar no chat e dizer: ô pessoal, quem tem um Ignis White BP pra mim e tal? E a pessoa acaba te dando, tá bom? Bom, vamos montar aqui, vou voltar pro monitor 2 novamente. Outro monitor, desculpa, esse aqui, tá? E é o seguinte. Bom, lembrando, você vai comprar isso aqui no seu laboratório de química. Vamos dar uma olhadinha rapidinho lá? Tá? Rapidinho lá. Só pra tirar essa dúvida. Você vai aqui, ó. No seu dojo. Tá? E vamos aqui, ó. Tem clã antigo que tem os dois. Mas como nosso clã aqui é novinho, né? A gente não tem esse recurso. Mas você viu que é baratinho, né? Três platina. Tem pessoas que até dá. Se você entrar no clã da pessoa, né? Meu clã não tem. Infelizmente, nós é pobrinho, não tem esse. Mas, se você quiser comprar ali, tem, ó. Aperta ESC aqui, ó. Viagem rápida. Vamos lá, bora de Química. Vamos ver se tá no Química mesmo. Vamos lá. Aqui, ó. Ignis, tá vendo? Beleza. Você pode comprar aqui, ó. Replicar, ó. Custa 15 mil de crédito, tá vendo? Beleza. Quem não tiver, tá assim. Se você quiser jogar com essa arma aqui, é legal, entendeu? Mas assim, eu não buildaria ela tanto quanto uma Ignis White, tá? Beleza? Mas vamos lá. Vou mostrar a build pra vocês. Que a bichinha. Rapaz. Dá pra fazer no aço? Até que dá. Só que assim, ela é um complemento, tá? Porque ela tem um alcance muito longo. Vamos lá, mostrar a buildzinha pra vocês aqui. Beleza, aqui, ó. É um lança-chamas, tá? Aqui, ó, Ignis. Antes que você fique chorando, realmente foi sete formas, gente. É, não teve jeito. Tá? Que é o seguinte, ó. O Riven dela é baixinho, então não vale a pena nem pôr Riven, ó. Tá um de Riven aqui, tá? Beleza? Eu nem tenho, acho que nem tem um Riven pra isso aqui. É, de rifle, não tem. Beleza. O que você vai fazer aqui, gente? Ó, eu coloquei aqui o Amalgam Serration, tá vendo? Ó, 655 de dano, tá? Até poder trocar para um outro, tá? Se você quiser colocar o Serration normal, não é tão ruim, tá? Porque aqui, ó, esse 25% de velocidade de corrida. Tá. Só que aqui, ó, daria um 65. Tá interessante, tá vendo? Eu vou deixar isso aqui, ó. Aqui eu coloquei aqui, Spin Chamber, tá vendo? Tiro múltiplo é bom, tá? Mas labareda de fogo. Precisão, eu tinha preciso de precisão, porque isso aqui sai tacando fogo do que é lado, vocês vão perceber isso, tá? É Heavy Caliber, que é legal. Aumenta. Eu perco precisão, mas o dano aqui aumenta demais. Vale muito a pena, olha só. É muita diferença. É outra coisa. Vital Sense também. Mais dano crítico. Beleza? A gente vai aumentar nosso múltiplo de crítico aqui. Aí tem o Vili Acceleration, tá vendo? Mais 90% de cadência de tiro. Gente, até daria pra colocar um mod aqui. Até daria pra colocar aqui alguma coisa aqui pra converter munição. Só que é o seguinte. Tu vai ter que gastar mais. Tá vendo? Poderia colocar isso aqui também. Isso é interessante. Só que eu teria que colocar mais uma forma aqui. E uma forma aqui também. 8, 9? Rapaz. Ah, fica o seu critério. Se você quiser. É uma arma boa, tá? Até, ó. É interessante colocar isso aqui. Não é ruim, entendeu? Recuo da arma, acho que eu poderia colocar aqui também. Que também seria converter coletáveis aqui também é interessante, ó. Só que aí teria que fazer o quê aqui? Teria que colocar um Vzinho aqui, oito formas, e trocar essa polaridade, nove formas. É formal pra caramba. Mas aqui tá matando, tá? Beleza? Aí coloquei o Prime aqui, ó. Cryo Rounds, pra aumentar o dano glacial. Aí, tóxico, tá? Infect chips, clips, clip, né? Infect clip, mais 90% de tóxico. E point strike, tá? Se você quiser realmente colocar aqui. Ó, quais são os mods que eu achei interessante, ó?
Isso aqui eu acho interessante, ó. Vai dar aí o seu critério, tá? Ó, você pode fazer o seguinte, ó. Vamos lá. Você pode estar fazendo isso aqui, ó. Esses dois é interessante colocar. Beleza? Aqui. Aí você vai pagar 20 platina para liberar isso aqui. Mais uma, duas formas. Vale a pena? Ah, pra quem gosta da Ignis White, vale, mas eu prefiro minha velhinha Celtra. Mas fica a dica aqui que dá, vai funcionar bem. Beleza? Tô aqui com o meu Inarus Tancudo. Beleza? Quem quiser copiar a build, eu vou deixar aqui um link depois aqui embaixo sobre as builds do Inarius pra você brincar depois, beleza? Como eu tô usando a Ignis White, eu não usaria isso aqui, tá, gente? Talvez. Beleza? Mas vou deixar aqui isso. Só pra testar mesmo. E aqui minha Zal. Conexão Ekawana, Huang, Punho Laka e Golpeador Bala. Tá com Riven, gente. Tá com Riven, mas eu não vou usar ela aqui na. Vou só mostrar aqui, né? Aqui você põe. Shhh, olha esse Riven aqui. Aqui seria interessante colocar aqui. Pressure Point. Não, já tem ali. Por isso aqui, ó. Interessante, ó. Tá? No lugar do meu Riven. Show! E no meu seguidor tá aqui a Chuchuquinha, minha Smita, pra ajudar no proc lá de chances de cair recursos. Beleza? Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui que seria interessante. Vou fazer isso aqui. Deixa eu só fazer uma mudança aqui. Mas que. Ah, não, é o Charme. Né, vai ficar assim mesmo. Tá bom. Eu só tava pensando numa coisa aqui. Tá bom? Vamos voltar lá e vamos fazer o seguinte: a gente vai no aço. Tá? E vamos, deixa eu ver se tá solo aqui. Tá solo e tá aqui no aço. Vamos fazer aqui, ó. Só pra ver se tá matando bicho. Level 125 a 135. Se ela matar aqui, dá pra brincar. Beleza? Só que é o seguinte: você não vai ter muita eficiência de matar só com a arma. Com a Ignis, mas dá pra ajudar. Vamos lá, pra apertar ESC aqui. Vou achar um cantinho pra eu ficar parado. Aqui seria legal. Pode ser, vamos ver só pra tirar uma ideia. Tá? Porque assim, ela tem um alcance muito grande, isso é legal. Posso me recuar aqui, ó. Tá? Tô com 200, olha aqui que interessante, ó. Opa. Tô aqui, ó, com 200, tá vendo? De munição e 800 de munição máxima, olha lá. Vamos ver, olha lá. Ih, sai tacando fogo no bicho. Olha, lá. Bicho sente pra lá. Beleza? Ó, showzinho, ó. Pera aí, deixa eu dar uma. Recuadinha, mas assim, ó. O bicho vem, ó, só taca fogo em tudo aí, ó. Eita. Legal, né? É, tacando fogo com o piseiro, rapaz. Vai cair, tacando fogo nessas pestes aqui, inseticida. Vai. Aí, ó. Tá matando. Cai daí. Como o Nariz é tanque, né? Então o bicho bate aqui, ó. Vai pra lá. Taca fogo nesses bichos tudo aí. Vai pra lá. Incêndio com o piseiro aqui, esse formigueiro. Vamos lá, inseticida, ó. Rapaz, vai entrar aqui não. Vai entrar aqui não, vai, ó. Carregou. Eu acho que deu munição, gente, ó. Por enquanto tá. Ó, bicho no meu pé. Vai, Chuchuquinha, vamos lá, tacar fogo aí, ó. Legal. Funcionou, gente, ó. Vamos ver se é eficiente. Só que assim, eu podia acelerar um pouquinho mais esse dano aqui, né? Mas é que os bichos são sente pouco. Imagina essa arma no level mais baixo, sem ser no. Sem ser no aço. Eu tô no aço aí, gente. Tá, ó. 125 bicho aqui, ó. Beleza? Ó, pro cano laranjinha ali. Aí foi a Chuchuquinha. Eita. Vai tacar fogo nos bichos aí, tudo. Rapaz, tão ali. Tá que tá inferno de Dante ali, né? Aí, ó. O bicho quer entrar aqui, mas entra aqui não. Ele taca. Acabou a munição. Rapaz, imagina um Octavio aqui. Você tacando fogo nos bichos. Também. Vamos pegar aqui. Olha só onde foi montar os negócios. Ah, interessante, rapaz, ó. Ah, sabe o que seria legal? Então eu chamei o lento ela. Aquele Among Us vai fazer diferença mesmo. Eu tirei ele um pouco pra testar. Ó, taca fogo em todo mundo aí. Vai tacar com os bichos tudo aí. Aí, ó. Beleza, gente? Não vou prolongar muito o vídeo. Eu acho que ali, ó. Eu tô sentindo. Ela tá meio lenta. É, realmente, ó. Se eu apertar
se eu sair um pouquinho da missão. Vale a pena sim, gente. Aquele mod vale a pena. Eu pensei que eu tinha uma dúvida com aquele mod. Mas eu fico mais rápido. Ele fica meio. O Inari tá meio parecendo que tá lento. Vamos lá. Vou perder um pouquinho de dano, né? Mas vale a pena. Agora vamos testar isso aqui. Não, vai ser surreal. Testar essa arma aqui na missão sem ser aço. Só pra ver a diferença. Ah, bom, aqui eu vou colocar isso aqui. Beleza. Perde um pouquinho de dano, mas tudo bem. Vai, vamos lá. Vamos testar agora sem ser no aço. Você quer liberar o planeta rapidinho aí? Imagina esse negócio. Vai ser surreal. Olha lá, sem ser no aço. Aqui os bichos vão ser level 25. Se no Senha tá matando... É que acontece, ela vai, o lança-chama vai pegando e vai procando, né? E vai comendo e mata. Mas aqui, nesse level aqui, vai ser, é só ir embora. Não vai dar nem graça. Mas... Coitado dos bichos quando vê esses dados com essa arma aqui. Eles vão level 100 menos. Vamos ver. Vamos ver aqui. Tudururu. Opa, tem pra cá. E aí, Tchuchuquinha? Vamos ver se ele matou os bichos lá em cima? Olha só, olha onde tá pegando o negócio, rapaz. Olha o negócio pega, vai pra lá. Tem mais bicho aqui? Vai pra lá. Vamos passar fogo em todo mundo aí, ó. Mais um bichinho chutando. Ah, toma aí. Vai, gente. Fácil, né? Aqui, talvez, né? Como tem, não é no aço, cai menos item, valeria a pena você colocar aqui o negócio de munição e tal. Interessante. Sabe a missão de extermínio? Você faz missão rapidão? Vai andando assim, matando tudo, tá nem aí? Nem olha, nem mira. É isso aqui. Olha lá, vai tacando, taca ali pau, ó. Vai passando a rec... Bicho, nem dá nem pra ver o que tá acontecendo ali. Beleza, gente? Deixa o likezinho no vídeo aqui. Espero que tenha gostado do nosso... Opa! Mas antes de você deixar o like no vídeo, você sabe que quem tá aqui... É nosso bebê. Deixa o like no vídeo e você vai ficar bem. Deixa o like. E agradecer pelo também que tá na Twitch e no YouTube. Gente, eu tô em débito com vocês com relação a lives. Porque eu ainda não estou 100%, né? Onde deitei, encostei, dormi, capotei, então... Essa coisa chata, mas eu acho que... Vamos ver se a gente faz uma livezinha aí na Twitch hoje também. Falou, pessoal. Deixa o like no vídeo. E até mais, se você tem gostado da nossa Ignis White. Beleza? Aproveita, quem quiser comprar, se tiver um clã aí disponível, quiser doação, pessoal aí. Falou? Oh, e quem tiver bastante BP, gente, tem cara que tem 100 BP. Quem tiver BP da Ignis White, se puder deixar aqui no comentário, ó, oh, eu tenho tal, e dá, passa pro pessoal aí de graça, né? O pessoal agradece. Falou? Um abração. Deixa o like no vídeo e até mais. Tchau. Deixa o like no vídeo. Tchau. Tchau.